Setores como Protocolo e Procon, Departamento de Trânsito, Transporte e Iluminação Pública estão atendendo há uma semana na central, localizada na rua Jerônimo Coelho, número 41. Já é uma ideia antiga, uma ideia agora que o prefeito, o atual prefeito, tinha. Só que a gente não conseguiu terminar o projeto a tempo de fazer a central de atendimento cidadão. Então, como uma medida emergencial da fragmentação dos diversos setores e secretarias da prefeitura, a gente escolheu esse local que fica no centro da cidade. O setor de tributos deve se instalar na central de atendimento ao cidadão ainda esta semana.